sabe lá, a final, um dos dois vai para a final agora. Vamos aguardar agora então a liberação da garota da placa, Diana Alves. Porque quem vai vir agora é ele. Jeff Campassi. Jeff Campassi. Da cidade de... a placa. Da cidade de Campinas, estado de São Paulo. Senhoras e senhores, bora fazer barulho para ele. Jeff Campassi. Essa loira bonita que levanta a placa é a Diana Alves, tá, pessoal? Ele que é atual campeão do Arena Freestyle 2022. Dá para defender um título aí. O Jeff Campassi, ele que vem com os patrocinadores. Já chega mandando um back flip, virando de cabeça para baixo e mandando neck neck. Cadê a gritaria da ele? Jeff Campassi. Ele vem com a coisa motocicleta aí, toda diferenciada, né? Agora você olha o seu nosso. Senhoras e senhores, o cara que está defendendo o título do Arena Freestyle, Jeff Campassi. Lembrando que o Tatá ganhou pontos aqui. Back flip, Superman. E aí, agora eu não queria estar na pele desse júri, não. Não queria estar na pele desse júri, não. O Jeff Campassi faz aí um backflip super bem aí de cabeça para baixo, senhoras e senhores. Aí é de cabeça para baixo. Primeira para baixo, Jeff. O resto para cima.